nome desse, dessa próxima música é General Peace. Thank you.
bolso emocional. É isso aí, fizeram a Natália falar português aqui, galera. É isso aí, mano. Bom, eu gostaria de convidar uma pérola do cenário regional aqui do Rio de Janeiro. Esse cara é um guitarrista monstruoso, vocalista fenomenal, produtor, compositor, monstro, monstro. E vocês são muito privilegiados de ter esse cara aqui na área. O nome dele é Guilherme Sierve. É isso aí, meu brother. Antigas aqui, pessoal. Se chama Screams of 1964. Thank you.
pra toda a turnê aqui com a gente. Ela é uma das maiores vocalistas do Brasil hoje, na minha opinião. E ela veio lá de Aracaju para começar essa turnê com a gente em Goiânia. E agora nós estamos aqui, né? Depois de passar aí por Brasília, Curitiba. E agora no maravilhoso Rio de Janeiro, né? É isso aí, galera. É uma super honra ter ela aqui hoje à noite, assim como todas as noites. Muito querida, muito especial. E essa é a Vanessa Lockhart, senhoras e senhores. Ei, oi, agora. Boa noite, Rio! Boa noite! Boa noite, coro! Boa noite, Carlos Guardian. Isso aí, mano. Vamos fazer esse som aí, né? Water that's
gostaria de convidar aqui para essa música, pessoal, que é uma noite muito especial. Nós decidimos trazer aí os seus artistas locais para participar dessa turnê com a gente, porque, não? Essa é uma noite muito especial, pela primeira vez na história do heavy metal, senhoras e senhores. É uma turnê que está acontecendo com uma banda autoral, com uma orquestra sinfônica e um coro sinfônico. E essa é uma noite muito especial. Muito obrigado por prestigiar e fazer parte desse capítulo. Muito obrigado, senhoras e senhores. Essa é uma cantora que ela é bem novinha, assim, comparado a mim, né? Mas ela tá arrebentando, e aqui também, do Rio de Janeiro. É uma super honra ter ela aqui hoje à noite conosco, e é a Mari Torres. Oh,
Construiu a carreira de centenas de músicos e é um cara que me dá muito orgulho da nossa terra. Maestro André, pessoal. Que hoje está aqui liderando uma galera que me dá muito orgulho também, uma galera muito gente boa, muito batalhadora, e eu fico muito emocionado toda vez que eu vejo vocês entrarem no palco toda noite. Vocês me dão muito orgulho também. Aqui, pessoal, vindo diretamente do estado aqui de Goiás. De Buzu! De Buzu! Mais metal do Brasil! Orquestra Sinfônica Jovem do estado de Goiás, senhoras e senhores. Vocalistas que eu já fiz a performance ao vivo e que também me dão muito orgulho, também super batalhadores e vozes maravilhosas, que é o Coro Sinfônico Jovem do estado de Goiás, senhoras e senhores. E nós vamos levar esse próximo som, que é Strength.
Do nosso último álbum, o Cronos. Depois desse de quase 30 anos de história, a gente gravou esse disco aqui, inteiramente produzido pelo Roy Z. Não sei se vocês conhecem esse nome, se são familiar. E também pelo Adassi Adassi, que é outro produtor, co-produziu o disco. Fenomenal. Esse é meu som favorito e também, aparentemente, o favorito aí no Spotify. Quem já escutou o Cronos aí, galera? É isso aí, eu também. E essa é a minha música favorita, porque aparentemente é a mais pesada. E, né, como vocês sabem, o Metalheads aí da galera, a gente gosta do peso. Não? O nome desse som é The Color of Injustice. Nós somos Metalheads. Thank you.
de Janeiro. Vocês querem ouvir mais metal? Sim! Vocês querem ouvir mais sinfonia? Sim! Certo, querido. Muito doce. Gente, eu queria agradecer a presença de todos vocês. Vocês, com certeza, são os mais ensurdecedores aqui dessa turnê. A voz do metal do Rio de Janeiro está forte, galera. Isso aí. Fala isso pra todos! Super orgulho aí de vocês! É isso aí, mano. Erickson, a gente tem um convidado muito especial aqui agora, né? Sim, o cara simplesmente vai executar com brilhantismo um solo originalmente gravado por Mr. Royce. Então, se liga! Take a look at this. This one. Oh, that's so crazy. Gui! A gente tá te chamando aqui pra você fazer uma participação arrebatadora! Esse cara é um monstro, viu, galera? Rio de Janeiro tem um talento vizinho, guitarrista. Gui, a gente te agradece muito, viu, cara? Por ter aceitado esse convite do fundo do coração. Eu sei que é uma missão honrosa, né? Interpretar um solo de um mago da guitarra como o Royce. E você fez, e a gente sabe, vai entregar isso pra essa galera com excelência. Muito obrigado! Valeu! Sessão demais. Ai, homens, monte de tudo.
Não foi, Bruno? Hã? Não pode contar pra eles aquela história? Não. Não? Então, conta, tá conta! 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 Agora conta! Mas, nos bastidores ali, eu conto pra vocês. Mas, enfim, conta, esse lá. É um som que foi um marco na nossa história, assim como toda essa cronologia escrita aí, né, no Cronos. São vários assuntos, várias importantes histórias aí da humanidade. E esse é um som que fala do Muro da Vergonha. O nome desse som é Wall of Shame. Thank you.
Vocês que estão aí na luta do dia a dia, que sabem o quanto é difícil vencer, eu vou dedicar esse som a vocês. Fighters! Gostaria de convidar uma vocalista sensacional, super especial, para cantar aqui com a gente esse som. Odete Salgado, senhoras e senhores. Bora! Essa aqui é das antigas, hein, galera? We'll be right back.
Valeu, Rio de Janeiro! E que é um marco na nossa história como humanidade. Esse som fala aí de inteligência artificial. Gostaria de convidar um grande convidado especial. Eu conheci ele há muitos anos atrás, quando ele era vocalista de uma banda francesa. Que é batalha. Olha, o cara tá ligado, meu irmão. O cara não é só um mito, uma lenda, mas galera, é um dos melhores vocalistas que eu já vi se apresentar na minha frente. E esse é um cara muito especial, um brother de desde 2006 aí. Um brother. Chega aí, meu brother. Cas Monsanto. Alô, Rio de Janeiro! Alô, Teatro dos Quatro! E aí? É isso aí, galera. Evolution Revolution. Rio de Janeiro, vocês vão ter que acompanhar a gente nessa aí. Vocês estão preparados? Quero meus amigos e amigas aqui do coro sinfônico. Vamos juntos, hein, galera? Isso aqui, ó. Revolution! Oh,
gente vai levar aqui um som das super das antigas aí. Muitos de vocês ainda não eram nascidos quando eu escrevi esse som, muito tempo atrás, como meus brothers aqui do Heaven's Garden. Mas antes de mais nada, eu gostaria de apresentar uma pessoa muito especial que está na cabeça, na mente de todo esse projeto aqui. É um brother que me convidou para essa banda quando eu tinha 14 anos de idade. Algo assim, né, Tom? Mas, é, eu tô ficando velho mesmo, eu não queria, né, lançar, mas já que você mesmo. Enfim, pessoal, esse aqui é um brother parceiro de vida, parceiro de banda, um brother fenomenal, que não é só o gestor, idealizador, arranjador de 4 mil páginas de partitura para tudo isso aqui acontecer, mas é um brother, um cara sensacional, um dos caras mais humildes que eu já conheci na minha vida, na vida musical, e um dos caras mais geniais e fantásticos aqui, um brother, Everton Marinho, senhoras e senhores. Se não fosse esse cara aqui, essa turnê não teria acontecido. Esse cara simplesmente, tudo que você imaginar em termos de logística, arranjos, música. Esse cara aqui tá por trás disso tudo, galera. E você é um orgulho estar fazendo esse som aqui contigo, meu brother. Tô fundo do coração, cara. Te amo. É isso aí, galera. Vamos tocar esse som aqui das antigas, que se chama Master of Streets. Thank you.
Valeu, Rio de Janeiro, muito obrigado. A banda pra vocês. Luiz Maurício na guitarra aqui à esquerda. Na guitarra, meu brother, de uma mãe diferente,
Esse é o Erickson Marinho, senhoras e senhores. Do baixo, companheiro velho de guerra, Murilo Ramos, senhoras e senhores. Aqui no teclado, como já foi apresentado, o senhor Everton Marinho. Na batera, esse cara aprendeu o nosso repertório de última hora, porque a batera que gravou o disco, nosso brother Francis, não pôde estar nessa turnê conosco por motivos de força maior, mas nosso brother aqui, Daniel Moscardini, a lenda em pessoa. E diretamente da Finlândia, veio aqui também, se sacrificou com um monte de compromissos, como mãe, como profissional na Finlândia e requisitada no mundo inteiro, mas ela veio aqui fazer essa turnê com a gente, nos honrar com a sua voz maravilhosa e com a sua presença maravilhosa, grande amiga e vocalista, a soprano Natália Sarsgaard, senhoras e senhores. No Rio de Janeiro, que nós, antes de a gente tocar essa última música, pedi para vocês virem aqui para frente, a gente quer tirar uma foto com vocês. Nós estamos também filmando aqui um documentário dessa turnê e eu queria que todos vocês participassem aí com a gente. Hã? Calor humano, não tem mais desse negócio de distanciar socialmente, pessoal. Pode vir tranquilo, sem medo, em nome do heavy metal. Nós vamos fazer aqui uma filmagem aqui rapidinha. Exato. Não, não. Pessoal, vamos aqui no palco, porque senão não cabe todo. Isso, exato. Não no palco, mas vamos aqui, todo mundo aqui, juntinho. Mais aqui no meio, tá certo? Obrigado. A vez que a gente tocou aqui foi com o mestre André Matos, convite dele, super amigo. Nós tocamos no Claro Hall com o Xamã. Não sei se nenhum de vocês aqui estavam lá. Estavam lá também. Mas super honra estar aqui de volta. Muito obrigado. E eu queria dedicar essa última música, nessa foto também, para o maestro André Matos. Que Deus o tenha. E é isso aí, galera. Vamos fazer essa foto todo mundo junto, né? Valeu, galera! Essa música é... Ready? Never! We'll be right back.
E vocês moram no nosso coração. Muito, muito obrigado por essa noite inesquecível, maravilhosa. Muito obrigado, galera.